Amigos, e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, mas este vídeo vai ser totalmente diferente. Porquê? Porque eu vou realizar uma surpresa a um amigo que eu sei que tem a experiência a andar em skates, não em elétricos, penso eu. Acho que ele nunca andou em nenhum skate elétrico, mas sei que ele já andou naqueles skates normais, não é? Não percam, vamos seguir no vídeo. Estamos então aqui a chegar, vamos ver se ele está aqui. Eu não sei se ele está aqui, mas já vamos ver isso, vamos fazer uma surpresa. Como é que é, grande mestre? Está tudo o quê? Estás a ser filmado. Olha, já vi que tens aqui casa cheia hoje. É verdade. Não te importas carabo aqui, para não? Claro que não, claro que não. Pessoal, para quem não conhece, aqui é Onda Road Tab, é o local onde vocês podem passar. Nacional 109, aqui para os motares, etc. Enfim, vamos deixar aqui o Instagram em baixo. Olha, eu tenho um desafio para ti, aceitas? Sim, claro que sim. Já está a dizer que aceito. Vamos então seguir, olha, vou ali ao carro e já volto. Okay. Tranquilo? Ok. Até já. E vamos ver qual é que é a reação dele e o que é que ele vai achar, né? Se depois vai concordar com o próximo desafio, que será obviamente andar dele. Não, agora à noite, mas claro, de dia. Já estás a ver o filme? Pois mais atentos, reparem no seguinte. Olhem aqui a t-shirt dele. Pessoal, do Tony Hawk, meu. E foi ele o primeiro a dar o 900, a rotação de 900 graus no halfpipe. E daí ficou muito conhecido, era um gajo no verde dos melhores. Inclusive é a jogo. Exatamente, exatamente. Há o jogo, o Tony Hawk. Estávamos em casa, sem nada para fazer. Fomos para a cama, começamos a foder. A minha foda é o boi. A minha foda é o boi. E já agora vamos também aqui ver um outro espaço. Aqui o estúdio do homem onde ele faz as tatuagens. Olha o que o Ricardo trouxe para nós. Boa noite. Boa. Tudo bem? Boa. Quando vim aqui fazer as tatuas e tu me disseste que andavas de skate no tempo de escola, epá, lembrem-me, vou levar isto ao David, mano. 5 estrelas. Hã? 5 estrelas. Mas eu sei elétrico. Tens aqui um comando. Só tens que pôr em cima dele e é como se fosse a acelerar. Pois é. Pessoal, antes de mais, este aqui é o espaço do David. Também vos vou deixar o Instagram aqui em baixo. É onde eu fiz e faço as minhas tatuagens.
Olha aqui o trabalho. Aqui o Carlos também. Carlitos aí, já tatuei com o Carlos também. Isto são as baterias, não é? Tem ali dois motorzitos aqui em baixo, não é? Isto são os dois motores. Ou seja, ele traz aqui tipo... Isto são as correias, agora aqui não dá para perceber, mas tem aqui... Tem duas correias, sim, para... Fixe. Agora põe no chão, só para teres uma cena. Podes mesmo deixar... Nos tragos aí o chão, mas podes, na boa. Oh, isso, ora aí, bate. Solta. Vais a ver a cena estabilidade. Pois, e tem ali as baterias. Sim, sim. Ah, brutal. Está aqui, se não parte. Brutal. Acabamentos aqui do mais top que existe. Reparem, tudo em carbono. E depois reparem também no seguinte, temos aqui LEDs aqui em branco, e quando nós alteramos para o modo turbo, reparem, eles alteram aqui para vermelho. E os pneus são a ar, já estive aqui a ver. São a ar, tem câmaras de ar. Trouxe câmaras suplentes. Aliás, vamos fazer uma coisa. Eu vou mostrar-vos agora o unboxing para vocês verem o que é que vem no conteúdo da caixa. Comando, estás a ver aqui, tipo posso, cuidado aí, tá? Estás andando, estás? Prontos, puxamos aqui, já estás a vir para cá. Opa! Até queima pneu, olha para isto. Olha, já podemos ir para os picos, ali para o Luzon Park. Vamos lá. Acho que sim. É que isto está ao máximo no modo Sport? Sei lá, por aí que é. 30, 40? Já vos vou mostrar. Temos aqui três níveis, ele tem desde logo aqui o modo Eco, e vamos ver aqui a velocidade que ele dá no modo Eco. Já estão levantadas aí as rodas? Vamos lá então. Pronto, ele aqui não passa dos 20, nós passamos aqui para o modo intermédio, o modo esportivo, e ele neste caso, vocês já veem que ele vai aos 38 km/h. Aqui trava, e agora se avançarmos aqui, clicarmos aqui no centro, ele ativa o modo turbo, e vocês vejam a velocidade que isto vai dar. Está visto, meus amigos, 50 km/h, vamos seguir aqui. Nem espera por mim. Off-road, então, off-road. Vai subir aí? Vou tentar. Opa! Opa! Devagar, não caias, meu. Eu não te apanho, meu. Tchau. Olha, já ficaste sem skate. Espera aí, tchau, até logo. Opa, tem travões ABS, mano. Bota! Quanto é que estás a dar de velocidade aí? Nem sei, nem estou a olhar, mas... 21. Opa! Queres andar mais? Mais. Tens que mudar. Está no Eco. Está a Sport, não está? Sport. Cuidado! Oh, tá. Cuidado! Pois é! Ui! Cuidado, mano! Ele é que é maluco, meu. Ui, ui, que cena. E bem ele, ai Jesus, eu até tenho medo. Ui, é sério, mano, eu até tenho medo. O que é que estás a achar para já, não é? Brutal. Está brutal? Brutal e perigoso, meu. Eu só cheguei aos 30 km/h. E já é perigoso? E já é brutal. Imagina aos 50. Sabes o que é que eu me lembrei? Podemos fazer aqui um vídeo tipo Sai da Frente Guedes. Ah, yeah, mano, esse ficou mesmo no... Eu vinha a vir para cá e vinha a pensar nisso. Ainda vou ficar famoso a andar. À vontade, meu. Esse vídeo foi viral, meu. Foi. Foi viral. Era, agora me davas Sai da frente, Ricardo. Sai da frente ao Pita. Olha, brutal. E o comando começa a ser... mesmo o a travar. O Pita foi tipo assim a tremer um bocado. Tipo, sim, com a velocidade, sabes? E o comando está muito bom, sabes, a cena de trabalho também já estou a... adaptar. Sim. O que importa aqui não é estarmos a entrar em detalhes sobre as especificações técnicas, é dar a opinião e mostrar o que é que isto vale ou não. Aí vai ele.
de relembrar que este skate elétrico também está adaptado e tem rodas para isso, para andar off-road. Porta-se bem off-road, não? Porta-se bem, 5 estrelas, ó. Até é mais divertido, co. Também não tem peso para dar tração. Ora, dá-lhe. Eu acho que ali... Espera aí. Aquela não está a dar, pois não? Parece presa, não é? Ele, a mensagem não para. O que é que diz? Vou ver lá. Overboard, overcurrent. Mas está quente, está. Opa, pode ser de... Não sei. Mas é, deixa-me cuidado. Espera aí, posso? Sim. Cá está. Um erro. Um erro qualquer. Estamos no Sport. Sim. O Turbo ainda é mais à frente? O Turbo é aquele que dava 50. Então tens, vamos lá, porque este só dá 35. Mas ó, estás a ver o símbolo? Sim. Perigo. Vê lá, já sabes. Então vamos lá. Cuidado aí. Ui, ui, meu. Esquece, meu. Espera aí, estamos no Turbo. Deixa ver se isto está para o sítio certo. E ali, não? Ih, está desta volta, não? Ele vai mesmo no Turbo, meu. Ele controla mesmo a cena, meu. E a cena da travagem, achas? A travagem depois de... Opa, é a primeira vez, mas já estou a controlar, já estou a controlar bem. Já estou aqui a fazer exercício hoje, a correr atrás de ti. Imagina, isto é como aos carros, tipo, quando vai com a tração atrás, perde a frente. Exato. Ele agora foi sempre a direito porque ia a puxar à frente. Ah, já, já. Estás a perceber? Olha, ele curtiu tanto isto que até já nem quer vir de carro, já vai até casa no skate. Eu vou acompanhá-lo. Aqui 34, 35, 37, 38, 40. Imagina, vou a 40, ele já vai mais de 40, a pé. Baixa 50, já vou! Chegaste praticamente ao mesmo tempo que eu. Já, já, já. E quê? Quanto é que deste? Brutal, 50? Brutal. Dei, opa, o máximo que dei foi 40, 41. Eu vim no carro e ia para aí a 40 e tal. Portanto, era? Portanto, tu ias para aí... Então, já, isto se calhar está... Na boa. Brutal, brutal. A subir. Opa, totalmente. Super contente. Estás? Sim. Vamos dar aqui uma opinião muito rápida e final. Epá, tu aqueces o Pro, o que é que tu achas? 5 estrelas, comprava na hora. Depende do preço. Depende do preço, mas era um brinquedo que eu gostava de ter em casa, sem dúvida. Vamos deixar o link em baixo, está bem, pessoal? Um cupom de desconto também. Isto ronda aí os mil e qualquer coisa euros. Ai. Epá, mas o Pro é ele, portanto, ele é que tem que dar. Não, eu já não preciso de comprar, que esta já vai ficar para mim, não é? Exatamente. Pronto, eu já estou. É recompensa. É isso, pessoal. Um grande abraço, espero que tenham gostado e vemos esta o próximo já vídeo. Não sai daqui. Olha aqui. On the road, off, on the road, não é? On the road, on the road. E pita a tua, ok? Tatuagem se quiserem. Grande abraço, tchau.